Dr. Benner, concluí os escaneamentos solicitados e descobri traços residuais de radiação gama numa área remota do noroeste do Pacífico. É provável que a senhorita Rapatini esteja fazendo experimentos com a sua pesquisa lá. Marquei a localização na mesa de estratégia. O que foi, Jarvis? Conforme sua solicitação, estou procurando por resíduos de radiação gama. Detectei grandes quantidades vindas de um complexo dentro de um território da AIM. A AIM e gama? Como? A Mônica está tentando reproduzir a minha pesquisa. Eu dei a ela tudo o que ela precisava. Sinto muito, Bruce. Eu confiei nela. Imagino que você gostaria de se infiltrar na instalação. E fazer com que ela pare, sim. Pra onde a gente vai? Já enviei as coordenadas ao Quinjet. Desde que Mônica se tornou uma das fundadoras da AIM, Dr. Benner se preocupa com a quantidade de dados que ela levantou das pesquisas da época que eles eram colegas. Recentemente detectei resíduos de radiação gama emanando de uma instalação da remota AIM. O Dr. Benner gostaria que você invadisse o laboratório de radiação gama para destruir todas as pesquisas que encontrar. Dr. Benner gravou uma mensagem para você, Hulk. Ei, grandão. Se a Mônica estiver lá, só faz o que tiver que fazer, tá? Obedeça ao Jarvis e a Kamala, se eles mandarem vocês controlar. E obrigado. Você tá fazendo o que eu não posso. Consigo. Equipes de reconhecimento na área. Fique alerta. Há um baú com equipamentos por perto. Thank you.
Deve haver um baú com equipamentos aí perto. Com base em leituras sísmicas, a maior parte do laboratório de radiação gama da AIM é subterrânea. Há uma unidade especial inimiga perto da sua localização. Pode ter itens úteis se for derrotada. Fazer isso pelo Bruce. Um aliado da resistência aí perto está precisando de ajuda. Sai fora! Come on.
dentro! Eu preciso dela aqui! Derrubar esses guardas. É o Hulk. Não deixem ele entrar. Dificilmente. A IM ainda era pequena quando o Abomination surgiu. No entanto, é provável que ele tenha sido aprimorado aqui. Não curti, não. Este é o andar do servidor para o programa de pesquisa Gama da AIM. Isso mesmo! Eles entraram. Não deixem eles chegarem nos servidores. Há um baú de recursos especiais perto da sua localização. Um aliado da resistência está encrencado aí perto e requer ajuda. Esse terminal dá acesso ao laboratório Gama adiante.
Os dados da pesquisa ficam em vários servidores para evitar perdas durante falhas de energia. Vocês precisam destruir todos para impedir experimentos futuros. Segurança, o que está acontecendo? Estou recebendo vários alertas. Eu cuido disso. Todas as unidades, detenham eles. Parece que a doutora Rapatini já sabe que vocês estão aqui. Podia fazer era me olhar nos olhos enquanto destrói meu trabalho. Faz o que ela está pedindo. O elevador está desbloqueado. Vocês podem prosseguir para os níveis inferiores. Não tenho dados suficientes sobre as relações emocionais compartilhadas entre Dr. Banner e o Hulk. Ou talvez ele seja tipo um cão farejador que sente o cheiro de gente ruim. Não sei se ele gostaria da comparação. Não ligo. Vocês são ingênuos mesmo, hein? Espera, o quê? Barricadas nas portas! Protejam o laboratório! Procure um baú com recursos especiais aí perto. Prazer, doutora. Ele é uma porra. Ah!
ameaça foi neutralizada. Estão caindo que nem pinos de boliche. Equipe Zeta, não fui claro o suficiente? Não sabe dizer. De pesquisa Gama está inoperante. Façam com que o Bruce receba essa mensagem. Você vai se arrepender até o último fio de cabelo. Blá, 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 monólogo de vilã. Já foi tarde. Aí, grandão, obrigado por ajudar nessa missão. Eu sei que você não gosta do código verde, mas para colocar o mundo de volta no lugar, a gente precisa de você no campo. Destruir a pesquisa Gama da Mônica vai impedir que ela crie um exército de Abominations. Mas, só para garantir, eu pedi pro Jarvis ficar de olho em outros sinais de missões Gama. Se ela abrir outro laboratório, você vai lá e esmaga.